Olá, boa tarde e bem-vindos a mais uma atividade do Junior Fest. O meu nome é Catarina Liotte, eu sou do Grupo de Comunicação de Ciência do Instituto de Astrofísica e Ciências do Espaço e vou acompanhar-vos agora nos próximos 20, 25 minutos. Vamos aqui fazer um quiz. Vai ser um quiz de ciência associado à astronomia e vai ser um quiz especial porque vamos ter também aqui um concurso. Vamos oferecer aqui alguns prémios às pessoas que nos derem as respostas certas. Portanto, temos para oferecer um pack do livro Factos Loucos mais um livro de jogos ou uma assinatura da Visão Júnior em papel. Portanto, 6 meses de assinatura. E como é que isto vai funcionar? Portanto, eu vou-vos fazendo as perguntas, eu vou dar cerca de 20 segundos para responderem a cada uma das questões e o prémio será atribuído a quem colocar a primeira resposta certa. E onde é que colocam as respostas? Portanto, será nos comentários das páginas do Facebook ou da Visão Júnior ou da Visão. A resposta será considerada certa se tiver a indicação do número da pergunta seguido da linha com resposta correta. Portanto, o quiz é de escolha múltipla, portanto, querem responder à pergunta 1, têm que pôr um ponto e depois é a A, a B, a C ou a D. O total das perguntas, portanto, o quiz terá 10 perguntas. E quem acertar uma pergunta e ganhar o prémio já não pode ser novamente vencedor nas outras perguntas. Portanto, mesmo que seja o primeiro a acertar dentro da resposta, dentro do tempo limite. Neste caso, vamos contabilizar como vencedora a primeira pessoa que responder acertadamente no tempo limite do direto, mas que ainda não tenha ganho o prémio nas perguntas anteriores. E os vencedores das respostas, das 10 respostas certas, serão depois contactados pelo Messenger do Facebook, da Visão Júnior e da Visão, para depois serem recolhidos os dados e ser feita a entrega dos prémios. Ora, estamos esclarecidos, podemos então começar o nosso quiz. O quiz é dedicado aos factos loucos do universo e vamos também ver o que é que eles nos dizem sobre a Terra. Ora, vamos começar então com a primeira pergunta. Estão todos a postos? Ora, primeira pergunta: qual é o maior planeta do Sistema Solar? Será a Terra, Júpiter, Plutão ou Saturno? Segunda pergunta: qual é o planeta mais quente do Sistema Solar? Será a hipótese A, Mercúrio, B, Júpiter, C, Marte ou D, Vênus? Terceira pergunta: em que planeta está a montanha mais alta do Sistema Solar? Será em Marte, na Lua, em Plutão ou na nossa Terra? Quarta pergunta: como se chama a maior lua do Sistema Solar? Será a hipótese A, Titã, B, a Lua, C, Ganímedes ou D, Fobos?
Qual destes planetas ou luas não tem um oceano líquido? Hipótese A, a Terra. Hipótese B, Europa. Hipótese C, Encélado. Ou hipótese D, Vênus. Neste caso é não tem um oceano líquido. Pergunta 6. O Sol é feito de gás, lava, metal incandescente ou é madeira a arder? Sétima pergunta. Quanto tempo demora a luz do Sol a chegar à Terra? Será hipótese A, 8 minutos, hipótese B, 1 hora, hipótese C, 30 segundos ou hipótese D, nenhum, é instantâneo? Oitava pergunta. Existem vários tipos de estrelas. O Sol pode ser conhecido como uma. Hipótese A, uma anã vermelha. Hipótese B, uma anã amarela. Hipótese C, uma gigante vermelha. Ou hipótese D, uma anã castanha. Pergunta 9. Estamos quase a aproximar-nos do final. Ora, o que é que acham que está no centro da nossa galáxia, a Via Láctea? Será hipótese A, um buraco negro gigante? Hipótese B, uma estrela enorme? C, nada? Ou D, vários cometas? Ora, chegamos então à nossa última pergunta. Quantos anos tem o Universo? Serão 13,5 mil milhões de anos, 4,6 mil milhões de anos, 1 bilhão de anos ou 50 milhões de anos? Ok, chegamos ao fim do nosso quiz. Vamos lá ver então quantas respostas acertaste. Antes disso, informo-vos que já temos os vencedores das 10 perguntas. Muito obrigada pela vossa participação e pelo vosso empenho nestas respostas. Vamos então entrar em contacto, portanto, a equipa da Visão Júnior irá entrar em contacto com vocês para ser feita a entrega dos prémios. Ora, vamos então ver quantas respostas acertaste.
Primeira pergunta: qual é o maior planeta do Sistema Solar? Será a Terra, Júpiter, Plutão ou Saturno? Júpiter. Júpiter é o maior planeta do Sistema Solar. Na verdade, podíamos juntar todos os outros planetas duas vezes para chegarmos à massa de Júpiter. E o que é que isto nos diz sobre a Terra? Diz-nos basicamente que a Terra é um planeta pequeno à escala do Sistema Solar. Aqui nesta imagem, podemos ver o Sol, enorme, Júpiter, muito mais pequenino que o Sol, temos aqui Marte, mal se vê, e temos aqui a Terra, pequeníssima comparada com os outros planetas, os gigantes gasosos, Júpiter, Saturno, Urano ou Neptuno. Muito, muito mais pequena. Na verdade, seriam necessárias 108 Terras para conseguirmos preencher, por exemplo, o diâmetro do Sol. Assim, 108 Terras alinhadinhas para chegarmos ao tamanho do Sol. Portanto, é um planeta relativamente pequeno, quando comparamos com o restante Sistema Solar. Qual é o planeta mais quente do Sistema Solar? Será Mercúrio, Júpiter, Marte ou Vênus? É Vênus. E vamos ver aqui porquê. Na verdade, apesar de Vênus não ser o planeta que está mais perto do Sol, seria Mercúrio, mas Vênus tem uma coisa que existe também na Terra. Vênus é muito quente por causa do seu efeito de estufa, que também existe na Terra. Portanto, a atmosfera de Vênus é constituída essencialmente por dióxido de carbono, que é um gás que causa este efeito de estufa. E o que é isto? É como numa estufa, onde temos as nossas plantas, entra o calor do Sol, mas depois uma parte desse calor vai ficar retido e não vai ser libertado novamente. Isto faz com que dentro da estufa fique quentinho, e é isso que acontece em Vênus. Só que fica demasiado quentinho. A temperatura em Vênus, na superfície, é de cerca de 460 graus. É duas vezes mais quente do que o nosso forno na nossa cozinha. Portanto, é mesmo muito, muito quente. Este efeito de estufa também existe na Terra e é muito importante para que a temperatura na Terra não tenha variações muito grandes, como acontece, por exemplo, em Mercúrio ou na Lua, que tem variações muito grandes entre o dia e a noite. Mas, portanto, nós temos muito menos dióxido de carbono na Terra em comparação com Vênus. Mas de certeza que já ouviram falar desta coisa das alterações climáticas, do aquecimento global. Portanto, a atividade humana vai aumentando estas concentrações destes gases, dióxido de carbono, metano e outros, que aumentam o efeito de estufa. Portanto, a Terra está a aquecer cada vez mais. Esperemos que não chegue a Vênus, à temperatura de Vênus. Ora, terceira pergunta: em que planeta está a montanha mais alta do Sistema Solar? Será em Marte, na Lua, em Plutão ou na Terra? Está em Marte. Chama-se Olympus Mons, é um vulcão extinto e é enorme. De altura tem 22 quilómetros e a sua base, a base da montanha, tem cerca de 600 quilómetros de diâmetro. É mesmo enorme. Como é que isto compara com a Terra? Ora, a maior montanha da Terra é mais de duas vezes mais pequena do que Olympus Mons, em Marte. E a culpa é da gravidade. Para começar, aqui temos que ver também na Terra, em relação à montanha mais alta, qual é a referência que usamos. Se começarmos a contar a partir do nível médio do mar, temos o Monte Everest como a montanha mais alta, 8.848 metros, cerca de quase 9 quilómetros. Mas, se começarmos a contar a partir da base da montanha e não do nível do mar, a nossa montanha mais alta na Terra é, na verdade, um vulcão. É o vulcão Mauna Kea, no Havaí, e da sua base, que uma parte está debaixo d'água, até ao topo, são cerca de 10 quilómetros, 10.210 metros. Mas ainda assim, são ambos bastante mais pequenos do que Olympus Mons, e em parte é por causa da gravidade da Terra. Portanto, da mesma forma que a Terra nos puxa para ela, a gravidade faz com que nós não andemos aqui a flutuar no planeta. De certa forma, as montanhas também são como que puxadas para baixo. Mas, por exemplo, se tivermos um planeta com menos massa, neste caso mais pequeno, como é o caso de Marte, que é mais pequeno do que a Terra, as montanhas podem crescer mais alto. E é isso que acontece com Olympus Mons. Ora, passando para a nossa quarta pergunta: como se chama a maior lua do Sistema Solar? Temos a hipótese de Titã, da nossa lua, Ganímedes ou Fobos. Titã, lua de Saturno. A Lua da Terra, Ganímedes, Lua de Júpiter e Fobos, uma pequena Lua de Marte.
ganha Ganímedes, uma lua de Júpiter. A maior lua de Júpiter. Titã será a segunda maior lua. A nossa lua não é assim tão grande, penso que é a quarta maior, mas é super importante, é essencial para a vida na Terra. É essencialmente a lua que é responsável pelas nossas marés, juntamente também com o efeito do Sol, mas essencialmente da lua. E também a lua é usada por muitos animais, inclusive nós, seres humanos, como orientação, para nos orientarmos no planeta. Mas voltando aqui à história das marés e da importância das marés. Pensa-se que a vida na Terra surgiu nos oceanos, dentro d'água. E houve uma certa altura em que passou para o solo, para o ambiente terrestre. E possivelmente aqui as marés desempenharam um papel muito importante, porque tínhamos os animais que estavam no oceano e depois de repente ficavam a seco, não é? Quando a maré baixava. Portanto, aqui provavelmente houve uma adaptação destes novos seres vivos que passaram a adaptar-se também a estar fora da água. Portanto, é capaz de ter tido aqui um papel muito importante esta questão das marés e a diversidade tão grande que temos de vida na Terra. Agora, passando para a seguinte pergunta, portanto, qual destes planetas e luas não tem um oceano líquido? Ora, na Terra sabemos que temos um oceano, os nossos vários oceanos. Temos a hipótese de Europa, que é também uma lua de Júpiter, e tem, de facto, um oceano líquido. Depois temos Encélado, que é uma lua de Saturno, e que também tem um oceano líquido no seu interior. Portanto, estas são luas que têm, essencialmente, uma crosta gelada e têm um oceano líquido no seu interior. Mas Vênus, já vimos que Vênus é muito, muito quente, 460 graus à superfície, e não permite que haja qualquer água no planeta, portanto toda a água evaporou e já se foi embora. Portanto não conseguimos ter oceanos definitivamente na superfície de Vênus. E porquê que isto é importante? Pensa-se que a vida na Terra, uma das teorias, é que possa ter surgido em fontes hidrotermais ou fumarolas. E o que é que são estas fumarolas? Então, são umas estruturas que existem no fundo dos oceanos, e basicamente temos água muito, muito quente, que está a ser libertada do fundo do oceano, e que tem muitos minerais misturados com essa água. E à medida que, quando é libertada essa água muito quente, ela vai entrar em contacto com o oceano, arrefece, e estes minerais vão precipitar. O que é isto? Passam para o estado sólido, e vão formando estas chaminés que conseguem ver no vídeo. São ambientes muito, muito extremos, com temperaturas muito, muito elevadas, com concentrações de minerais muito elevadas também, condições extremas, mas são zonas com muita, muita vida. E o que é que acontece? Temos Europa, Encélado, são luas de Júpiter e de Saturno, estão bastante longe do Sol, portanto são luas frias, mas ainda assim têm água, têm oceanos, têm água líquida, portanto têm que ter alguma fonte de calor no seu interior. Pensa-se, ou é uma hipótese, que possam ser também fontes hidrotermais, e se a vida surgiu na Terra associada a estas fontes hidrotermais, quem sabe se existem também nestas luas do Sistema Solar. Portanto, é um grande tópico de investigação neste momento, é descobrir mais sobre estas luas. O Sol é feito de gás, apesar de parecer assim uma coisa a arder, não é? Que poderia ser lava, podia ser metal. Não, na verdade, o Sol é feito de gás, é feito de hidrogênio e de hélio, essencialmente. Mas também é feito de outras, e agora vou dizer um palavrão, de outros elementos químicos. O que é que são estes elementos químicos? São, por exemplo, o carbono, o azoto, o fósforo, se calhar já ouviram falar destes nomes. E nós somos feitos destas coisas todas. Nós, o nosso corpo, tudo o que existe, é feito de hidrogênio, de carbono, de azoto, de fósforo, de todos estes elementos químicos. E estes elementos químicos são todos formados no interior das estrelas. Por isso, na verdade, nós e tudo o que existe à nossa volta é feito de poeira das estrelas. Para quanto tempo demora a luz do Sol a chegar à Terra? Nós achamos, quando vemos ali o nascer do Sol, que foi naquela altura que aconteceu. Mas, na verdade, há 8 minutos que o Sol apareceu no nosso, como se fosse no nosso horizonte. Nós só conseguimos vê-lo 8 minutos depois.
Ou seja, se o sol desaparecesse agora, nós só íamos saber daqui a 8 minutos que tinha acontecido alguma coisa muito grave. E o que é que isto nos diz? Ora, o sol é essencial à vida, não é? Gostamos imenso quando receber o solzinho na cara, aquele calorzinho, e de facto é essencial. Sem o sol não existiria vida na Terra. Mas isto é porque estamos na superfície da Terra. Na superfície da Terra estamos protegidos pelo campo magnético. Portanto, a Terra funciona como se fosse assim, uma espécie de um ímã, gera um campo magnético, e também pela atmosfera da Terra. O que é que aceleraria, o que é que aconteceria se saíssemos da Terra e se nos afastássemos muito, de maneira a que nem temos a proteção do campo magnético da Terra? A radiação do Sol, toda a energia que chega, é demasiado para o nosso corpo. As nossas células iam ser destruídas e nós iremos acabar por morrer. Daí que os astronautas têm que ter aqueles super fatos especiais que os protegem desta radiação do Sol. Na imagem da direita vem uma aurora boreal, ou uma aurora, neste caso sim, é boreal, portanto, no sul. Portanto, estas auroras acontecem nos polos, é uma zona onde chegam mais partículas, destas partículas com muita energia do Sol, e vão interagir com a nossa atmosfera e criam estas bonitas luzes, são como assim uma espécie de umas nuvens luminosas muito bonitas, mas mostram de facto que estas partículas do Sol têm muita, muita energia e nós temos que ter proteção contra esta energia. Existem vários tipos de estrelas e o Sol pode ser considerado uma anã amarela. Na verdade, quando olhamos para o Sol, ele tem assim uma coloração branca, amarela, e o Sol não é uma estrela particularmente grande comparada com as estrelas, com a grande variedade de estrelas que podem existir no Universo. E eu aqui tenho uma má notícia para vos dar. É que as estrelas, tal como nós, também nascem, crescem, evoluem e vão acabar por morrer. E o Sol, como muitas outras estrelas, à medida que vai evoluindo, vai expandindo, vai se tornando cada vez maior. O que é que acontece? Que um dia o Sol vai acabar por engolir a Terra. Antes disso, a Terra vai aquecer muito, vai perder a sua água, o que vai ser um problema para toda a vida na Terra. Mas, eventualmente, um dia o Sol vai acabar por engolir a Terra. Mas não se preocupem, é só daqui a 5 mil milhões de anos, portanto, estamos descansados. Até lá, muita coisa pode acontecer e nós, de certeza, já não vamos cá estar. Nona pergunta. O que está no centro da nossa galáxia, a Via Láctea? Na verdade, temos um buraco negro gigante, como os astrofísicos costumam chamar de um buraco negro supermassivo. Isto porquê? Porque já comeu muita coisa, muitas estrelas, muitos planetas e tem muita, muita massa. É mesmo gigante. Mas não se preocupem, nós não estamos perto do centro da galáxia, não vamos ser engolidos por este buraco negro. Embora também não pensem que um buraco negro é uma espécie de aspirador que anda aí a aspirar estrelas, anda aí a comer estrelas, nada disso. Mas ainda assim, se estivéssemos muito perto, poderia ser um problema, mas não é o caso. Na verdade, nós estamos assim aqui, num dos braços da nossa galáxia, a Via Láctea. Estamos no braço de Orion, mas estamos bastante, bastante longe do centro, portanto, não se preocupem. Ora, última pergunta. Quantos anos tem o Universo? O Universo tem cerca de 13,5 mil milhões de anos. Portanto, cerca de 13 mil milhões de anos. E o que é que isto significa para a idade da Terra? Como é que isto se compara com a idade da Terra? A Terra tem cerca de 4.600 milhões de anos. Portanto, tem pouco menos de metade da idade do Universo. Portanto, há cerca de 5 mil milhões de anos surgiu o Sol. O Sol começou a sua fusão. Começou a produzir energia. Vão surgindo os planetas também. Surge a Terra há cerca de 4.600 milhões de anos. E, na verdade, não muito tempo depois, pensa-se, há cerca de 3.800 milhões de anos surgiram as primeiras formas de vida. Coisas muito simples, tipo bactérias, só uma célulazinha, mas já se poderia considerar
vida, algumas evidências que se pensa que foi, é esse o caso. E depois fomos evoluindo, não é? Fomos evoluindo de uma célula para organismos com muitas células, mais complexos, fungos, esponjas, peixes, lá está, tudo surgiu um pouco no mar. Peixes também, depois começamos a ter os anfíbios, os tais animais que vivem na água e vivem também em terra. Começamos a ter animais só mesmo de terra, portanto, insetos, dinossauros, répteis, pássaros, mamíferos. E o homem só surge há cerca de 200 mil anos, muito, muito tempo depois da formação da Terra. Portanto, estamos aqui há muito, muito pouco tempo. E termino assim o meu quiz, o nosso quiz aqui do Instituto de Astrofísica e Ciências do Espaço. Espero que tenham gostado, espero que tenham aprendido algumas coisas novas sobre o Universo e terem ficado com a ideia de que o Universo é, de facto, um sítio muito, muito louco. É um sítio enorme e nós somos uma pequenina, pequenina parte dele. Muito obrigada e até à próxima e continuem a desfrutar do Junior Fest.